Alô, família RPM, estamos aqui no estúdio 500, ensaiando a música nova, Primavera Tropical, vocês já devem ter ouvido. Estamos aqui com o nosso ancestral, desde os anos 80, na frente do PA, que não é o PA que vocês estão pensando, é o outro. Atrás do PA. Guilherme Canais, ao lado dele, nosso produtor, Valdo Denuso, daquela banda Denusos. Na guitarra, Fernando Deluque. Olá! Bem-vindos! Com a sua nova Les Paul, com alavanca. E sua pedaleira nova também, incrível. Tá pagando as prestações até hoje. Exato, pra carregar isso é muito difícil. Vou contratar 3 rodos. Na bateria, Paulo Panho, PA. E aí, galera? Nos teclados, Luiz Schiavon. Agora é um barril de pólvora. Na primeira página do New York Times, um momento histórico no país do futebol. Deus e o diabo na terra do sol. Chega! Essa escória pra puta que os pariu.